Bate! Me dá o seu pet. Me dá o seu pet. Me dá o seu pet. Quero mega neon pra mim. Quero mega neon pra mim. Quero mega neon pra mim. Me dá o seu pet. Sim, eu vou te contar um relato. O ET é doido. Tá no meu quarto, atrás do vidro, cantando e dançando. De um lado, de um lado pro outro. Vai ET é doido, que eu sei que cê tá louco. De um lado pro outro. Entra aqui pra gente ficar doido. Amor, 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 amor. Coli, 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 cola. Coli, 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 cola. Ei, amo, amo, a pizza vai queimar. Quem é que tem pijaminha da moda kawaii? É a Vitória. My Knee Blocks é a Vitória. Pra jogar, minha travada vai fazer você ganhar. Debaixo do tom e nunca mais vão sair. Eu sou o combo perfeito para cair. Yeah. Eu sou noob pra jogar. Minha travada vai fazer você ganhar. Debaixo do tom e nunca mais vão sair. Eu sou o combo perfeito para cair. Yeah. Eu vou te falar, conquistamos 1000 inscritos, vocês são de arrasar. Obrigado pelo carinho e toda a atenção. Tudo isso que eu faço é com o coração. Se você gostou do rap, compartilhe aí, irmão. Desse jeito vamos fazer uma grande união. Se você não me conhece, vem me conhecer. Se inscrevendo no canal, isso é sensacional. Seja muito bem-vindo ao Julia Mind Girl. Obrigada a todos, agora vai um beijo meu. Mind Blocks ensina a continuar não olhando as pedras que os haters vão jogar junto de sua mãe e pai. Faz todo mundo chorar com histórias Mind Blocks que voltamos a sonhar. A vitória Mind Blocks, verdadeira guerreira. Seu amor e humildade venceu todas as barreiras. De celular na mão e a voz do coração, destruiu a tristeza, iluminou meu coração. Cada vídeo, cada sonho.